boa noite a todos que estão ao vivo com a gente na TV Pudim BT. Pessoal, a live hoje já começou bombando. Será que é porque, hein? Será que é porque o Tio Pudim tá pedindo para vocês não abandonar ele? Ou será que é porque esse jogo promete muito? Eu acho que é o jogo. Meu amigo, nós temos 4 atletas muito, muito top em quadra, tá? Olha só, o negócio é o seguinte. É o seguinte, meu amigo. O BT200 de Vila Velha, Espírito Santo, ArcelorMittal, trouxe pra quadra, nessa noite, ninguém menos do que Vini Fonte e Ayrton Rodrigues contra Fabrício Neis e Alan Oliveira. Meu amigo, esse jogo promete. Eu não tenho dúvida que nós vamos chegar ao nosso recorde. E o nosso recorde, eu vou até dar uma olhada aqui. O nosso recorde é 724 pessoas, 724 pessoas de forma simultânea. E aí, a missão de vocês é o seguinte, a missão de vocês é fazer que nós cheguemos pelo menos a 800 pessoas. Depois a gente vai além, depois o céu é o infinito. Meu amigo, fique comigo que eu vou ficar com vocês. A arena está lotada. O jogo vai começar e eu queria apresentar para vocês um camarada que está aqui na nossa cabine de transmissão. Ele que vai trazer, o próximo torneio ITF aqui no estado do Espírito Santo é com ele. Então, seja bem-vindo e aproveita e já convida todos para o BT50 do Wave Beach Tennis, de Arley Rosa. Boa noite, galera. Bem-vindo aí à TV Pudim BT e a esse grande jogo aqui na central do BT200 de Vila Velha. Jogo digno de uma final, começando agora aí. E lembrando que em julho teremos o próximo torneio internacional aqui no estado do Espírito Santo, lá em Vitória, na Wave Beach Tennis. Né, começou aí com um grande lobby do Vini e o Alan sacando em 0-15. Diarley, fica um pouquinho comigo aqui, tá? Não me abandona, porque você vai comentar. E se você tiver pé quente, se antes do primeiro set a gente bater esse recorde, eu não deixo você descer da cabine, não. Nós vamos ficar juntinho até o final. Que saque do Alan, que acelerada do Alan, que pancada do Alan pra cima do Vini na cruzada, meu amigo. O jogo está empatado, 15 iguais. Diarley, fica aqui com a gente, tá? Porque tá legal. A galera compareceu a esse super evento. Meu amigo, esse evento tá legal, hein? Esse jogo promete. Eu não tenho dúvida que nós vamos bater nosso recorde. Por favor, compartilhe esse link dessa transmissão em outros grupos de beach tênis, no grupo da família, pra gente chegar a pelo menos 800 pessoas nessa transmissão no dia de hoje. Pancada do Alan, mas essa bola vai pra fora. O Vini só tirou o corpo. Que experiência do Vini, ele viu que essa bola estava difícil, ele só tirou o corpo e deixou a bola passar. 15-30. Diarley, qual a sua expectativa desse jogo, cara? Fala pra mim. Ô, Pudim, é um jogo difícil de prever quem vai ganhar, né? Porque são 4 grandes jogadores em quadra, mas a expectativa de um grande jogo de beach tennis nessa noite aqui na Arena em Vila Velha. É, meu amigo, eu não queria estar de frente para um computador para apostar em ninguém, porque esse jogo, não sei o que vai dar, não, hein? O que eu sei é que o Fabrício Neis tinha uma bola em cima da rede, mas ele carimbou a rede, meu amigo. 15-40, 15-40, meu amigo, e 15-40 é aquela história, meu amigo. Ou você faz esse ponto, ou o game fica para o Vini e para o Ayrton, hein? O primeiro game desse primeiro set. Agora o Fabrício Neis fez o dever de casa, hein? Ele foi para a rede como um raio, com muita tranquilidade. Ele foi para cima do Vini e essa bola saiu e saiu muito. O Alan vai sacar no 30-40. 380 pessoas já ao vivo. Galera, tá fácil bater esse recorde. Nos ajuda aí, hein? Boa. Boa bola do Alan.
boa bola do Alan, galera. Que bola do Alan, hein? E deixa eu te falar o seguinte, ó. Tem gente que tá ao vivo. Tem gente que tá ao vivo no nosso Instagram. Se você tá no Instagram do Pudim BT e você quer melhorar a qualidade da sua transmissão, você faz o seguinte, ó. Você pega e vai pro YouTube, coloca na televisão, enche a tela aí, que você vai ter uma qualidade melhor ainda de transmissão. Boa devolução do Vini, meu amigo, o Vini foi pro pai, chamou o Ayrton no peito e falou, vem pro pai. Ele fez uma devolução em lobby e depois ele foi pra rede e carimbou e fechou esse primeiro game da partida. Meu amigo, o Vini tá focado, hein? O Vini tá focado, ele tá focado, o Alan também. O Alan já pegou aquele copozinho dele ali, ó. Aquele copo dele é chique, hein, Fernandinho? Fernandinho tá aqui na cabine de transmissão, nosso amigo. Ele falou bem assim, Pudim, o copo do Alan vibra. O copo do Alan tem um liquidificador dentro. O Fernandinho ficou pirado. Ele viu o Alan botando o shake dele ali e o bicho... Brrr, o Fernandinho ficou maluco. Rapaz, esse Fernandinho é um figura. O copo do Alan vibra foi demais. Rapaz... Eu não sei que veneno o Alan colocou ali, não. Não é veneno, não. É coisa boa, coisa da melhor qualidade. Um menino de Deus não vai botar nada que não pode, né? O menino de Deus é o menino de Deus. O Vini vai sacar agora no 1-0. Rapaz, o Vini, ele tem mola no pé de Arley. O Vini foi buscar uma bola lá em cima, meu amigo. O que, que ele tem naquele pé dele ali, ô, de Arley? Rapaz, se movimenta muito fácil na areia, né? Quem olha assim até parece fácil jogar beach tênis. Mas ele faz a coisa ficar fácil, realmente. Rapaz, que isso? Que é isso, Vini Fonte? Vini Fonte, eu já falei no jogo anterior que aqui no estado do Espírito Santo nós temos a delegacia especializada em bolada. Porque tem uma galera que veio pra cá, meu amigo, que só tá metendo pancada. Então, assim, cuidado com os colegas aí, Vini. Mas mete a mão porque esse jogo tá valendo muito. Vamos que vamos. 30-0. Que isso, trator? Meu amigo, isso não é um trator de esteira, não. Isso é aquelas máquinas Poclan que tem uma pá que vai lá em cima. Que trator? O trator foi lá no terceiro andar, meu amigo, e colocou para baixo. Que bola do trator, meu amigo. Pancada do trator. Que bola foi essa? Vini sacando no 40-0. Ah, rapaz. Que charlada do Ayrton, ô Jarley. Fechou o game com tranquilidade aí, né? Sacou muito bem, né? Finalizou muito bem e 2-0 aí pro Vini e Ayrton. É, rapaz, o Vini veio que veio, chegou chegando. É, 474 pessoas. Interessante é o seguinte, ó, nós temos 473 pessoas e só 690 pessoas passaram na live. Isso quer dizer o quê, meu amigo? Quem tá passando, tá ficando. Se tá ficando, é porque tá legal. É porque tá legal, beleza? É porque tá bonito. Bom saque do Fabrício Neis. Boa curta. Que isso. Boa bola girada do Vini. Boa acelerada do Fabrício Neis. E essa bola fica na quadra. Fabrício Neis, é o seguinte, Fabrício Neis. Eu vou te dar um toque, Fabrício Neis. Aqui na Praia da Costa, meu amigo.
aqui na Praia da Costa tem um ventinho. Tem um ventinho que venta lá, que venta cá, porque é o seguinte, o Vini deu esse lobby a favor. O vento não tá fraco e o Vini deu esse lobby a favor. Eu só conheço uma pessoa que dá lobby na Praia da Costa a favor. O nome dele, eu não vou falar não, porque vocês vão achar que eu tô me gabando. O nome dele é Pudim. Rapaz, que bola. Boa bola do Fabrício. Boa curta do Vini. Uma boa curta também do Fabrício. O Fabrício tenta devolver a contra curta, mas a bola fica na rede. Rapaz, para dar lobby nesse ventinho aqui a favor, é só o Vini Fonte e o Pudim, meu amigo. Só o Vini. 501 pessoa. Esse era o nosso recorde anterior ontem no jogo do nosso amigo Felipe Pofo. Foi 501 pessoas. Agora, o recorde é o seguinte, é 743 pessoas. Então, que saque do Fabrício Neis. Meu amigo, essa bola do Fabrício Neis, ela passou meio centímetro da rede. Girando para um lado, girando por outro. Girando para um lado, girando por outro. Meu amigo, que bola do Fabrício Neis. Que bola. Deu aula o Fabrício. Pessoal, se você quer participar dessa live, se você quer mandar algum recado, é só entrar no nosso chat aí. Entra no nosso chat e manda o seu alô, beleza? Mais um bom saque do Fabrício. Boa bola do Alan. Cara, boa bola do Alan. O Vini pegou uma bola agora, tava no rosto dele, meu amigo. Que reflexo do Vini. Que reflexo do Vini. Em dia, hein? Então, assim, se você quer participar dessa live, é só você chegar e mandar o seu recadinho aí no nosso chat, que a gente vai mandar o seu alô aqui, fala da a cidade que você está assistindo, fala também pra gente qual é o ponte de beach tennis que você joga e manda o seu alô que a gente vai mandar aqui. Bom saque do Fabrício Neis. Rapaz, que bola do Vini. Que bola do Vini Fonte. Ele cerra o punho, olha pra torcida e fala assim, ó, Ayrton, eu tô aqui, tá? Eu estou aqui. Bora que bora, compartilha esse link porque nós vamos bater o nosso recorde hoje, hein? Rapaz, eu li um recadinho aqui do André Moreira, falou assim, está sem som, mas o recado já tem um tempo. E pior que eu estou ouvindo aqui o retorno, sei que o som está funcionando e eu fui conferir. Ah não. Meu amigo. Que o Vini Fonte fez nessa devolução de Arley? É, contou um pouco com a sorte, né? A bola tocou a fita ali, caiu e quebrou o saque do Fabrício, que vinha sacando muito bem esse game. Rapaz, o Vinícius Fonte, ele é um cara tão focado, treina tanto que eu não duvido nada ele treinar até essas bolas, é brincadeira. Mas assim, essa ali ele pediu desculpa, mas foi pra galera porque 3-0, Vinícius Fonte e Ayrton Oliveira. Vamos de recadinho, e primeiro recado aqui é o seguinte, ó. O Daniel Soifer falou bem assim, ó, obrigado pela transmissão, é possível não ficar mexendo a câmera? Nós já estamos fazendo isso, tá? Nós não estamos mexendo a câmera, tá paradinha, tá beleza, Daniel? Estamos te ouvindo, tá? Estamos te ouvindo, mas assim é o seguinte, galera, na transmissão ao vivo, às vezes mexer, dar o zoom, ele dá uma travadinha, mas no depois ela fica perfeita quando a qualidade da sua conexão é melhor. Mas nós vamos que vamos. O Ayrton vai servir agora no 3-0. E daqui a pouco a gente vai continuar nos recadinhos aqui, tá? Antes de mais nada, eu queria agradecer. Eu já posso falar que é minha amiga. Ela me marcou. Ela fez uma postagem e marcou o Pudim. Eu já vou falar que ela é minha amiga. A queridíssima Júlia Fonte. Júlia, muito obrigado por compartilhar. Ela já compartilhou novamente. Ai, essa bola bate na fita. Que isso, Alan? Que isso, Alan Oliveira? Que isso, meu amigo? O Vini e o Ayrton foi para a rede para fazer o bloqueio, meu amigo. Fizeram uma blitz na rede ali, mas essa bola do Alan passou bonito. Então eu posso falar que a minha amiga, a Júlia Fonte, esposa do grande Vini Fonte, ela marcou o Pudim e já compartilhou o nosso link. Muito obrigado. Que bola do Alan, hein?
Que bola do Ala, meu amigo. Que bola do Ala Oliveira. Muito obrigado, Júlia Fonte, por compartilhar o nosso link. É por isso que nós já chegamos em 575 pessoas. Eu sabia que a Júlia estava ligadinha na nossa transmissão. Então, assim, vamos lá? Boa devolução. Que isso? Meu amigo. Rapaz, essa bola, ela tá muito pouco, saiu muito pouco mesmo. A marca ainda tá lá, ó, o Vini, ele limpou a fita, ó, o Jarly, tá vendo? Ele limpou a fita e a marca tá lá. No intervalo a gente vai mostrar essa marca vai ficar ali pra vocês verem que ela saiu muito pouco. Bom saque do Ayrton, mas o Fabrício Neves devolve para fora. 30 iguais. Então, se é 30 iguais, é 30 pare, como diz os nossos amigos italianos. Os italianos falam 30 pare. Mais um bom saque do Ayrton. Boa acelerada do Alan. Rapaz, o Alan foi lá no segundo andar. No segundo nada, né? Porque o Alan é um cara alto, né? Ele já foi lá no terceiro andar e só fez uma acelerada. O que é aquilo dali, ô... Professor de Ale Rosa? Rapaz, ele achou o único espacinho que tinha no meio dos dois ali e colocou a bola para baixo, tirando o tempo de reação do Vini aí. Olha, olha essa devolução. Não! Meu Deus! Salva o lance! Salva, galera! Salva esse lance! O que fez o amigo Vini Fonte de terno agora? Rapaz, ele não ficou com o ponto, mas ele pegou um lobby perfeito. Pegou um lobby perfeito, devolveu em cima da rede, foi defender no chão, depois defendeu de novo. Meu amigo, o que é isso? O que é isso? Galera, vamos de recadinho enquanto eles estão ali se limpando? Olha, o Juninho Tavares, o Carlão, nosso cinegrafista, o Juninho Tavares falou bem assim, ó. A câmera assim tá perfeita. Aleluia! Aleluia! Nós chegamos... na câmera perfeita. Obrigado, Juninho Tavares. Guilherme Gui, bate palminha. Bateu palminha pra quem aí, Guilherme? Essa palminha foi pra Alan, Fabrício Neves, Vini Fonte ou Ayrton. O Alan vai sacar no 1-3. Bom saque. Bom saque do Alan. A bola bateu no final da fita, mas mexeu e mexeu bonito. Então é 15-0. Boa bola do Alan. Boa bola do Alan. O Alan colocou para baixo, meu amigo. Colocou para baixo. E aí é 30-0. 30-0. Fabrício Neves e Alan Oliveira. 628 pessoas. Falta muito pouco para a gente chegar no nosso recorde. O nosso recorde é 724 pessoas. 724 pessoas é o nosso recorde. Então, assim, se você quer ajudar a gente chegar nesse recorde, é só você continuar compartilhando essa transmissão, beleza? 724, Diárias, anota aí, 724 é o nosso recorde, nós queremos chegar nele e passar e chegar em 800 hoje ainda. Pudim, eu tô achando que ainda até o final desse jogo a gente chega a 1000. Rapaz, eu vou te falar uma coisa aqui, ó, deixa eu só continuar nesse ponto aqui, que tá 40-0 pro Alan e pro Fabrício Neves. É... Vini tentou devolver essa bola em lobby, mas essa bola ficou na fita. E aí, meu amigo? E aí, o Fabrício Neves colocou para baixo. Jarly, vou te falar uma coisa. Rapaz, é engraçado, né? O nosso recorde era 300 e pouquinho. Ontem a gente chegou em 501. À noite, no jogo do Vini, com a ajuda da minha amiga Júlia, a gente chegou a 724. E eu tava empolgado, feliz, me emocionei. Só não chorei. Só não chorei porque eu copio tanto o Play BT que o pessoal ia falar assim, o Pudim chorou porque a Jana chorou.
O Pudim chorou porque o nosso amigo Evandro Rufino chorou. Mas não, galera, é muito legal. Por isso que eu, agora eu sei o que, que eles passam na cabine do Play BT quando eles batem o recorde. É muito legal. Só que, Diarle, eu fiquei feliz e eu não tinha prestado atenção numa coisa. Rapaz, eu tinha 1.000 e pouquinhos seguidores. 1.000 e pouquinho. Urrado. Urrado eu cheguei a 1.000 e pouquinho. Rapaz, quando eu fui olhar hoje, eu já tinha mais de 2.000 seguidores. Olha, eu vou até conferir aqui, porque é o seguinte, ó. Agora o Pudim tem 2.070 seguidores. 2.070 seguidores. Então, meu amigo, meu muito, muito obrigado. O Vini vai sacar agora no 3-2. Perfeito. Perfeito esse lobby, meu amigo. Perfeito esse lobby do Fabrício Neis para cima do Vini Fonte. 660 pessoas, vamos subindo, vamos compartilhar, galera. Bom saque do Vini Fonte. Boa bola. E aí, meu amigo, ó. Boa bola do Ayrton. Mais uma boa bola do Vini. Boa bola girada. Opa. Aí, ó. O Ayrton não combinou isso com o Vini, tá? Não combinou. Ele foi ajudar o Vini numa bola que não precisava. O Vini já estava lá. E aí, meu amigo, o Alan Oliveira só colocou essa bola no chão, tirando do Vini. O Vini, raçudo do jeito que é, foi lá e deu um peixinho, mas não chegou nessa bola. Agora o jogo está 0-30. O meu amigo Vini Fonte está sacando no 3-2. A bola vai para fora, 0-40. É 3-2, daqui a pouquinho nós vamos ler os recadinhos aqui, tá? Boa, Vini. Eu tô te falando, o quinto elemento entrou em ação para ajudar o Vini Fonte para fazer 15-40. O Vini encheu a mão, hein? Hein, Diarle? O Vini encheu a mão, hein? Foi pro Ace ali, né? Pelo visto, e o quinto elemento contribuiu pro ponto dele. Rapaz, esse trator, meu amigo, esse trator, ele não tem só marcha pra frente não, hein? Tem marcha pra trás, o trator foi pegar uma bola lá atrás, meu amigo. Ele pegou uma bola, levantou numa velocidade, meu irmão, que é isso? O Fabrício Neis girou a bola e ficou na rede e o jogo agora tá 30-40. Pancada. Boa bola. Que isso, rapaz. Que ponto. O Alan olhou pro Fabrício Neves e falou aqui, ó. É aqui, ó. Bateu o dedão na cabeça e falou assim, ó. É aqui, meu amigo. É aqui. Fica ligado porque é aqui, ó. O jogo vai ficar aqui, ó. 3-3. Eu não preciso nem falar pra vocês pra quem é o 3, porque um tá com 3 e o outro também tá com 3. Ô, Diarle, segura um pouquinho essa transmissão aí com a gente, essa narração aí, um minutinho. É, Pudim. Alan e Ney se achando no jogo, saindo de um 0-3. Né, e agora o jogo super equilibrado. Né, o Fabrício agora saca em 3-3. Fabrício sacando em 0-15.
Uma boa acelerada do Alan aí na paralela. 15 iguais. E aproveitando de antemão, Pudim, parabenizar aqui por todo o seu trabalho. A gente pode observar, como você mesmo falou, né? Até antes desse evento você tinha 1.000 seguidores, em 2 dias praticamente você dobrou. Isso é fruto do seu trabalho, fruto dessa transmissão, que a cada dia vem a melhorar. Então, que continue evoluindo e crescendo cada vez mais. Ayrton acelerando para cima do Alan. E colocando o Fabrício para sacar num 15-30 agora, nesse momento. É, a situação agora, né, buscando um 0-3, 3 iguais, e agora um 15-40 nesse game. Vamos ver o que ele tem na cartola aí. O Alan acha um lobby perfeito no Vini. 30-40, Ney sacando. Nossa, o quinto elemento ajudando o Alan a salvar esse break point e colocar fogo no parquinho, Pudim. 40 iguais é o quê? É fogo no parquinho, meu amigo. É fogo no parquinho. E eu vou te falar, de Arley, foi só eu entregar o microfone na sua mão. Foi só entregar o microfone na sua mão, meu amigo, que nós já batemos o nosso recorde. Daqui a pouco a gente vai revelar. Já batemos o nosso recorde, já passamos mais de 10% do nosso recorde anterior. Então, vamos acompanhar esse saque do Fabrício Neis, depois a gente fala mais. Que lobby! Que lobby! Olha... Entrou uma vinheta do match point aí, ó, nada a ver, tá? Nada a ver essa vinheta do match point, entrou na hora errada, porque quando nós batemos o recorde, quando nós batemos o recorde, em vez de entrar a vinheta do fogo no parquinho, meu amigo, entrou do match point. É porque foi match point pro canal TV Pudim BT, foi match point. Nós já chegamos a 825 pessoas, 825 pessoas. Calma, calma. É fogo no parquinho? Bora de fogo no parquinho. Bora de fogo no parquinho. É isso? Essa que é do fogo no parquinho. Beleza. Então, assim, é, meu amigo, essa é o match point. Essa é do match point, tá? Do match point, não, meu. Essa é do fogo do parquinho. Rapaz, eu tô ficando maluco. O meu coração não tá aguentando. É virada de jogo. O Vini e o Ayrton tomam uma virada. Agora o jogo tá 3-4. Ô, Diarley, vou te devolver o microfone, porque você tá dando sorte, tá? Pro canal. É, Pudim, o cenário mudou, né? Tava 3-0 o Vini e o Ayrton, agora o Ayrton sacando em 3-4. É, o jogo muda de cenário. E vamos bater 1.000 visualizações simultâneas hoje, Pudim. Isso é fato. Daqui a pouco chegamos lá. Que belo smash do Ney, ali no 3, finalizando o ponto aí entre o Vini e o Ayrton.
03034. Que grande jogo na quadra central. Que grande jogo de beach tennis aqui na quadra central desse BT200 em Vila Velha. Belo saque do Ayrton, ajudado pela rede. Fabrício não conseguiu devolver. E 15-30. Pudim, quadra central lotada nesse grande jogo de quartas de final aqui no BT200 de Vila Velha, hein, Pudim? Que privilégio poder estar recebendo um evento desse aqui. Um grande ponto. Agora e o Alan acelerando para cima do Vini. E o Ayrton vai sacar em 15-40. Pudim, o jogo mudou de cenário, hein? De um 3-0 Vini Ayrton para um 3-4, 15-40, hein? O jogo mudou. É, rapaz. Olha, que bola do Ayrton, hein? Mais uma boa bola, boa lobby. Opa, o Vini foi para a rede, mas essa bola vai para fora e o game fica pro Fabrício Neis e pro Alan. 3-5, 3-5. Olha só, mostra a lua lá, Carlos. Vamos lá na lua lá, rapidinho lá, ó. Fica ligado, vamos lá. Vamos chegar na lua lá, vamos ver se a gente consegue chegar na lua lá, ó. Olha que lua linda, galera. Olha que lua linda. Meu amigo, que lua é essa? Que lua é essa, meu amigo? Que lua é essa, ó? Meu amigo, enche a tela com essa lua e que é isso? Vamos voltar devagarzinho, devagarzinho e vamos lá voltar para o jogo. Agora encaixa aquele quadro que tava, Carlos, encaixa aquele quadro que tava, porque tava bonito, hein? Bom saque do Alan, boa acelerada do Alan para cima do Vini e a bola do Vini fica na rede. Pessoal, vamos bater o nosso recorde agora, não é nem mais recorde que a gente já bateu, então vamos estabelecer uma missão e vamos chegar em 1000. Eu quero chegar em 1000 visualizações simultâneas. Se eu chegar em 1000 visualizações simultâneas, o Pudim vai ficar muito feliz e eu vou passar para vocês uma receita especial de como fazer um pudim feliz. É, boa bola do Vini. Boa bola do Vini para cima do Alan. O Alan bota essa bola para fora. O Alan tá sacando no 40-30. Bom smash do Vini. Bom smash do Vini, meu amigo. Bom smash do Vini. É 40 iguais. É 40 iguais. É fogo num parquinho. Fogo no parquinho. Dois pontos iguais, falou o professor Diarley aqui na cabine, aqui, ó. Bem colocado, o Diarley cantou a pedra. Dois pontos iguaizinho, iguaizinho. Ai, essa bola vai pra fora. Não, calma aí. 40 iguais não, hein? Segura aí. Segura aí, 40 iguais agora, tá? Carlos, cartão amarelo pro Carlos, cartão amarelo, a galera aqui na cabine tá maluca com esse recorde, tá maluca com esse recorde, tá até contando errado. Fernandinho, fica ligado aí, Fernandinho. Game não encerrou, espera pra gente ver como é que vai ficar agora esse ponto. Bom saque. Que isso, Fabrício Neis, que isso, Fabrício Neis, olha, olha. O Carlos tá doidinho. Alguma coisa aconteceu. Ele apertou demais o botão. Vamos segurar aí, ó. Vamos segurar. Olha. Olha nas palmas. Espera aí, Carlos, pra gente ver. Essa bola vai pra fora.
Vai para fora. Olha, alguma coisa aconteceu. A gente se perdeu aí, ó. Tá? A gente se perdeu. Tá 5-3. Já tá 5-3. Bota 5-3. Coloca 5-3 pro... 5-3. O jogo tá 5-3. Tem alguma coisa aqui que deu errado aqui no nosso equipamento. Tá? Eu tô tão empolgado que a gente não percebeu, mas tá... Enquanto... Olha, olha, a bola foi boa. A bola, o Alan comemora. Ele não olhou pro árbitro. O árbitro já falou que a bola foi boa. Agora tá 5-4. 5-4 agora. Carlos, fique esperto, meu amigo, porque o canal TV Pudim BT está crescendo. Nós estamos bombando e nós vamos começar a fazer uma limpa. Vamos começar a fazer uma limpa. Na hora que a bola, que o Carlos levou essa câmera na lua, meu amigo, ele ficou pirado. Ele ficou pirado, ficou lá na lua. Ô Pudim, Pudim, me avisa aí quantas visualizações simultâneas, Pudim. Já passamos de 900? Nós já passamos de 900 visualizações simultâneas. Nós já estamos com 907, 908, 908. Falta pouco para a gente chegar em 1000, hein? E já mais de 1800 pessoas já passaram por essa live, cara. Que, se esse pessoal tivesse ficado... O que esse pessoal foi fazer hoje, galera? Será que eles foram para um casamento? Será que sextou para eles novamente esse final de semana? Meu amigo, que jogaço. Que jogaço, tá bom? 4-5. Vini vai sacar no 4-5, falou o João Contreiras. João, muito obrigado. O Vini vai sacar no 4-5. É isso mesmo. Vini e Ayrton, 4-5. E eu acabei não lendo os recadinhos. 960 pessoas. 960 pessoas. Meu amigo, deu um pulo. Deu um pulo agora. Se continuar pulando assim, a gente vai aumentar essa meta, hein? 2 mil já ficou pouco. 2 mil é só pro primeiro set. Ó, mil. Mil é só pro primeiro set. 0,15. Ai, rapaz. Que bola. O Ayrton pegou duas bolas perfeitas, mas depois ele acabou passando um pouquinho. 0,30, Carlão. Fica ligado, Carlão. Fica ligado, porque é 0,30, hein? Que é isso, hein? Que é isso, meu amigo? Que é isso? Rapaz, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Minha amiga Júlia Fonte, continua nos ajudando aí. Eu precisava arranjar um jeito de colocar a Júlia Fonte ao vivo aqui. Eu vou dar um jeito, hein? Eu vou dar um jeito de colocar a Júlia Fonte aqui ao vivo. Júlia, manda pra gente... Manda pra gente um áudio ou me fala o que, que você quer fazer, porque eu quero que a sua ajuda pra gente chegar em 2 mil. Eu quero a sua ajuda pra chegar no, nos 2 mil, nas 2 mil visualizações. O que, que eu tenho que fazer, Júlia? Me ensina aí. Fala pra mim, me manda um zap aí, fala o que, que eu tenho que fazer. É, Fabrício Nesse tenta o lobby, olha... Fechar jogo de beach tênis não é fácil. Fechar set não é fácil. Mais um set point pro Alan e pro Fabrício Neis. Bom saque do Vini, cara. Bom saque do Vini. Muito giro. Muito giro. Muito giro. 40 iguais. Que saque. O Vini saiu do buraco, hein, Jarley? Saiu do buraco, saiu aí de um 15-40, né, variando bem o saque, o Alan e o Fabrício mudaram o posicionamento aqui, o Alan fechando mais a 1, o Fabrício fechando mais o meio, mas agora o Vini tirou um peso do saque ali no A3 e o Fabrício acabou errando a devolução. 40 iguais, não é isso? Essa bola foi para fora, meu amigo.
Essa bola foi pra fora, o Vini foi pra galera, foi lá na torcida, meteu a mão no nosso amigo Dedeco. Rapaz, o Vini chamou o Dedecão pro pai. Se o Dedeco tivesse do lado de cada lambrada, ele tinha dado uma peitada no Dedeco. O Vini foi pra torcida, meu amigo. Que é isso? Que é isso? Rapaz, que jogo! Que jogo, hein, Pudim? O Vini e Ayrton saíram de 3-0, Alan e o Neis buscaram esse jogo, botaram 5-3 e novamente o Ayrton e o Vini empataram aí, o Neis vai sacar agora num 5-5. É, rapaz, é o que eu falei. Eu avisei, fechar jogo de beach tênis é difícil, fechar 7 também é difícil. O Fabrício, meu amigo, meteu a mão, essa bola saiu e saiu muito. 0-15. Carlão, fica 100% ligado aí no placar pra gente não errar mais, tá? Não quero errar mais nesse placar, por favor. Boa bola do Vini. Rapaz, essa bola sobrou muito pro Alan. Sobrou na mão do Alan. O Alan ficou com essa bola na mão e ele não conseguiu passar essa bola pro outro lado. Poxa, poxa vida, poxa vida. Ai, meu Deus, olha o coração do Pudim. Eu não vou nem olhar pra tela. Eu não vou nem olhar pra tela porque eu não vou olhar. Vou focar no jogo. Que isso, meu amigo. Que isso, 0-40. Será que nós vamos ter virada no placar novamente? 0-40. Rapaz, o Vini e o Ayrton voltaram pro jogo e o Vini tá com a faca nos dentes. Olha lá, ó. Só olhar pra expressão dele. Tá pra fechar o set. E agora o Neis vai sacar numa situação bem complicada, um 0-40. Tem que trabalhar o ponto. Rapaz, eu acabei de fazer uma nova amizade, hein? Sou amiguíssimo do cara que mandou a mensagem agora, eu vou falar, um venezuelano, gente boa. Essa bola vai pra fora. Rapaz, que moral. Será que é o Ramon Guedes? Será que é o Ramon Guedes que tá mandando recadinho, mandando um vamos aqui? Um abraço, mandou um abraço, quer dizer, mandou um Ramon Guedes. Que é isso? Que moral, meu amigo. Que moral esse canal tá, hein? Ramon Guedes, você é ridículo, Ramon Guedes. Você joga muito, cara. Você joga demais. Daqui a pouco a gente continua. Vamos focar aqui, ó. 15-40. Pancada do Alan, hein? O Alan foi pro jogo, hein? O Alan foi pro jogo, meu amigo. Que é isso? Que é isso, hein? 30-40. Rapaz, eu achei que ia ter virada, mas o Alan e o Fabrício Neis não tá muito afim de tomar essa virada, não, hein? Esse é um grande jogo de beach tennis, né, Pudim? Não tem ponto perdido, não tem ponto ganho. E estão buscando aí. Saiu de um 0-40, agora tá num 30-40. É. Nada melhor do que um 40 iguais, um fogo no parquinho. Nada melhor do que um 40 iguais, fogo no parquinho. Fogo no parquinho. Meu amigo, é palmas. É palmas. Olha a torcida. Rapaz, que jogo de beach tennis, cara. Que jogo de beach tennis. Ramon Guedes, fica aí, hein. Não sai, não me abandona, Ramon Guedes. Nada de me abandonar, hein, Ramon Guedes. Fica por aí. Que isso, Fabrício Neis? Rapaz, o Fabrício Neis saiu de um buraco de Arley. Olha ali, sacando inteligente, sacando na segurança. Saque bem girado ali no 3. Onde, nesse último ponto, agora o Vini e o Ayrton bateram cabeça ali e acabaram errando a devolução. E saiu realmente de um buraco. De um 0-40 no 5-5, Pudim, não é pra qualquer um, não. Rapaz, só com muita experiência do tênis para trazer para o beach tênis, para ter tranquilidade para sacar desse jeito no 0-40? 0-40, saiu de um 0-40 sacando ali inteligentemente e ganhando pontos importantes aí com saque. Rapaz, eu vou ler uns recadinhos aqui, ó, porque eu só tô dando moral pro Ramon Guedes, eu preciso dar moral para mais gente, mas só que o jogo tá tão animado que tá difícil a gente ler os recadinhos aqui, ó. É muito recado, meu amigo.
Obrigado pela transmissão. É possível não... Ah, já foi. Esse já foi. Esse também já foi. A torcida no Rio Grande do Norte é pro Vini e Ayrton. Vamos, time. Naldinho, Tenório mandou. Olha, a Meg. Vamos, Pudim. Vila Velha recebendo os melhores do Brasil no BT. Tá mesmo, Meg. Meg Autoé. Vila Velha tá pocando, meu amigo. Daqui a pouco eu vou falar pra vocês o que é pocar. Porque o beach tênis no Espírito Santo poca na TV Pudim BT. Isso, eu me calei, olha, calar o Pudim não é fácil, ninguém cala o Pudim fala pra caramba, mas eu simplesmente me calei, não foi o microfone que cortaram não, o microfone tava funcionando, mas eu não consegui falar, gente... O Ayrton pegou uma bola, uma curtinha, meu amigo. Esse trator é da marca Ferrari. Não é aqueles trator pesado, é Ferrari. Esse trator é uma Ferrari, meu amigo. Pra chegar nessa bola desse jeito... Ayrton, contando com a sorte, mereceu. Depois do que ele fez, meu amigo, olha só. O trator tá... Rapaz, o trator tá suado, hein? Rapaz, depois dessa bola que ele fez, nada segura não. Não só a curta, né, Pudim? Depois fazendo uma defesa de um smash do Neis com um lobby indefensável. Olha, essa bola do Fabrício, ele olhou pro refletor porque ele foi enganado ali, bateu no taco dele ali, deu uma madeirada, né, Jarley? Como diz nossos amigos lá no tênis, deu uma madeirada e foi pra fora e agora... É 40-0, um passo de levar esse jogo pro tie-break. Rapaz, só um tie-break pra fazer a gente chegar em 1.500. Só um tie-break. Vini Fonte tentou um smash cruzado ali. 40-15. 40-15. Rapaz, que jogo de beach tênis. Que jogo de beach tênis, hein? Nós já chegamos a 1.064 pessoas ao vivaço. Bom saque de novo do Ayrton. Ele vai pra cima do Alan. Ó, rapaz. Que isso, Ayrton? Rapaz, assina esse game Ayrton Rodrigues. Eu ia falar Alan Oliveira. Ayrton Rodrigues assinou esse game, ele assinou esse game com muita propriedade. O que jogou o Ayrton Trator Rodrigues nesse game? Meu Deus do céu, jogou demais, jogou tudo Ayrton Rodrigues, tratozão. Alan vai sacar o primeiro. Vai sacar? No. Um zero. Nesse tie-break pro Vini e pro Ayrton. Rapaz, é... Um zero, o Vini no saque. Boa devolução do Fabrício Neis. Rapaz, boa devolução do Fabrício Neis. Mas que mão. Meu amigo,
Meu amigo, a Júlia Fonte, ela, se ela estiver na TV Pudim ainda, ela deve ter gritado, que homem! Que homem o Vini Fonte! O que fez o Vini Fonte agora nessa bola? Que lobby! Boa bola. Boa acelerada do Ayrton. Ele atravessa a rede, vai lá, pede desculpa pro Fabrício Neis, porque os quatro, além de excelente atleta, são profissionais do beach tênis e sabe que ele não queria fazer isso, ele queria o ponto. Ele queria muito ponto, mas ele não queria acertar o Fabrício Neis de jeito nenhum. 3-0, Vini Fonte e Ayrton. Meu amigo, rapaz, que jogo de beach tênis, tá? E na quadra de número 2 está rolando um jogão também. É o Frederico Galeazzo e agora eu esqueci o nome do parceiro dele, com o Léo Branco com o Winsger. Rapaz, que jogo que está rolando lá também na quadra número 2. Pena que a gente não consegue transmitir os dois jogos. A gente está bem focado aqui. Boa acelerada do Alan. O Alan fala bem assim, ó. Fabrício, vamos. Vamos, Fabrício. Rapaz, que jogo. O Alan vai sacar? O Alan vai sacar no 1-4. A gente sabe que nesse nível, né, Pudim, não tem jogo definido, né? Tudo pode mudar. Como o Vini botou 3-0, tomou uma virada de 5-3, buscaram. E um primeiro set digno de um tie-break aqui nessa grande central de hoje, nesses quatro jogadores aí, fazendo milagres aqui na quadra central do BT200 de Vila Velha. Rapaz, e nós já chegamos a 1.140 pessoas simultâneas. Estamos com 1.140 pessoas. Boa, Ayrton, vai buscar. Boa bola. Essa bola sai. Vini pegou uma bola de forma fenomenal, mas a bola saiu. O Alan saiu gritando. O Fabrício Neis estava na bola, tá? Ele estava na bola, mas o Alan foi gritando para ele. Gritou para ele, mas o Fabrício estava muito, muito inteiro na bola. Bom saque do Ayrton. O Vini combinou ali com o tratorzão, o trator da massa. Combinou com o trator da massa ali, o one-two combination, mas ele levou uma paralela. O Vini levou uma bola agora na paralela. Que bola foi essa? Que baita devolução ali do Neis na paralela, pegando o Vini ali. O Ala agora vai sacar em 3-4. Olha, ó, Jarley, o Vini e o Ayrton, eles fizeram 4-0. 4-0, agora levaram 4 pontos seguidos. E você vai falar bem assim, ah, foi porque mudaram do lado da quadra. Eles estão a favor do vento, meu amigo. Eles estão a favor do vento. Não tem nada atrapalhando, não. É só beach tênis mesmo, tá? 4-4, Alan Oliveira no serviço. Que bola, meu amigo. Que bola. O árbitro levantou o dedinho e eles fizeram o 5º ponto seguido. 5 pontos seguidos, meu amigo. Eu queria muito ler os recadinhos aqui, ó. O Rafael Moraes manda um abraço para Toninho de João Pessoa, que tocou o sino 2 vezes hoje. Toninho, meu amigo. Que você foi fazer tomando 6-0 duas vezes? Meu amigo, Toninho, o Rafael Moraes tá te pesando, hein? Roberto de Carvalho fala, um abraço pra galera do Beachland, Granja Viana em Cotia. Um abraço. Marcelo Bonfim Pudim, manda um abraço pra Fernando Sanches,
da Arena Medalha de Prata de Porto Seguro. Ele é seu fã demais. Que é isso? Fernando Sanches, fã do Pudim? Um beijo, um abraço, Fernando. Vini sacando no 4-5. É, o Ayrton chegou inteiro nessa bola, mas teve uma dúvida ali, ó. E agora é 7 point. 7 point pro Alan e o Fabrício Neis. 7 point. 7 point pro Alan e o Fabrício Neis. E o 7 tá encerrado. E o 7 tá encerrado, meu amigo. O Alan. Olha, o Alan olhou pro Fabrício Neis e falou bem assim, meu amigo. É eu e você. É eu e você. Meu amigo. Rapaz, o Alan tá pirado, hein? O Alan Oliveira tá pirado, meu amigo. Vamos continuar no recadinho. Vamos continuar no recadinho aqui. Rapaz, o Alan tá doido, hein? O Alan tá doido. E um grande detalhe nesse tie-break, né, Pudim? O Alan e o Fabrício saíram de um 0-4 para um 7-4 e fecharam o primeiro set. Rapaz, é virada atrás de virada. Contaram para o Alan e Fabrício Neis que era impossível chegar num 4-0 no tie-break. Eles foram lá e fizeram 7 pontos seguido. 7 pontos seguido, meu amigo. 7 pontos seguido. Que é isso, meu amigo? Que é isso? Que jogo de beach tênis. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. É, vamos continuar lendo alguns recadinhos aqui, ó. Roberto Carvalho, um abraço da galera do Beach Tennis, já falei. O Marcelo Bonfim, já falei. Rick Ferreira, abraço aqui de Austin, Texas, nos Estados Unidos. Temos um grupo de Beach Tennis também, que legal. Nos Estados Unidos também tem Beach Tennis. André Moreira fala, bora bater essa meta de 1000? Já batemos a meta de 1000 e a meta agora é 1500. 1500 e nós estamos em 1158, tá bom? Raul Massa, mais Pharma Shop Tambiá, manda um abraço para Toninho de João Pessoa também, João Pessoa, Paraíba, terra do trator, joga na base de beach tennis e tocou o sino 6 vezes, entendi. Eu já falei, esse camarada bateu o sino 2 vezes hoje. O cara é da terra do trator e faz um negócio desse? Meu Deus do céu. Toninho, você da terra do trator fazer um negócio desse? Pelo amor de Deus, sino 2 vezes é complicado. Ayrton sacando. Bom saque do Ayrton. Boa defesa do Ayrton. E depois o Alan coloca pra baixo. Tá? O Vini olha pro trator e fala bem assim, ó. É nosso, tá? É nosso, é nosso, é nosso. Ayrton sacando no 0-15. Bom saque. Ó, quer dizer, saque não passa. Saque fica na rede. 0-30. Rapaz, que jogo de beach tennis é esse, hein? Bola para fora do Ayrton e o game, primeiro game desse segundo set fica para o Fabrício Neis e para o Alan. O Fabrício, o Vini Fonte tá pilhado, tá? Ele tá pilhado, não tá satisfeito, meu amigo. A Sabrina Lorente manda um abraço para a galera da Arena Mineiro Beach Tennis em Peruíbe. Um abraço para todo mundo da Arena Mineiro Beach Tennis em Peruíbe. Vina Gonçalves, parabéns pela transmissão, um abraço. Obrigado, Vina. Estamos aqui trabalhando, tentando fazer o melhor para vocês, tá bom? Lucy Schutz, fala bem assim, manda um alô pro pessoal de Fortaleza. E não só um alô, ô Lucy Schutz.
Xus, a gente vai mandar um alô, um beijo e um abraço de toda a galera do Espírito Santo, aonde o Beach Tennis tem pocado, tá bom? E eu ainda vou explicar o que é pocado para vocês daqui a pouquinho, tá bom? É, vamos que vamos. Mineiro, sucesso aí. Manda um abraço para a galera de Merique, Beach Tennis, Peruíbe, São Paulo. Um abraço para essa galera aí. Lucas Gomes, manda um abraço para a galera da Arena Mineiro em Beach Tennis. Poxa, tem muita gente dessa arena aí. Fabrício Ney sacando no 1-0. É, rapaz. Eu tô falando. O Vini não tá de pra brincadeira, tá? O Vini não quer conversa com ninguém. Poucos amigos, pouquíssimos amigos. O Vini Fonte agora nesse segundo set, tá? Esse smash do Fabrício Neis não passa. Bom lobby do trator. 0-30. 0-30. Mais um bom saque do Fabrício Neis. Um lobby muito bom do Vini. Depois o Ayrton deixa uma curtinha e uma pancada para cima do Alan. Bom lobby do Vini. Bom lobby. Mais um bom lobby do trator. Mais um bom lobby do trator. Meu amigo. Que trator. Que trator é esse, meu amigo? Rapaz, tem que pegar a marca desse trator. Porque, meu amigo, o Globo Rural precisa de uns trator desse, tá? Que piada mais sem graça, Pudim. Que piada mais sem graça. Mas o trator jogou muito, hein? Trator jogou demais, hein? Que ponto foi esse do trator? Daqui a pouco nós vamos continuar aqui, ó, nos recadinhos, tá? Continua enviando aí seu recadinho. Nós já chegamos a 1.144 pessoas. Quero chegar às 1.500 hoje, hein? Quero chegar às... Essa bola do Vini não volta. Essa bola do Vini Fonte não volta. Vini Fonte pede um let ali, ó, uma bolinha da quadra número 2 entra na quadra ali sem autorização. Ó. Trator e Vini fica na dúvida. O trator fala desse mal, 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 mal. Porque o trator, eu acho que essa bola era dele. Essa bola era dele. O Vini pede para mudar de lado ali, ó, para tentar entrar na cabeça do Fabrício Neis. Mas o Fabrício Neis, um camarada com a experiência de muitos anos do tênis. Não sei se vai entrar não, tá? Mas tá valendo. É, falei? Pode observar, né, Pudim, tanto no game anterior quanto agora, em situações adversas aí no saque, o Fabrício vem para um saque bem girado no meio e tem conseguido bastante êxito aí nessa busca de game de saque quando ele tá abaixo. É, rapaz, um saque muito bom. Um saque muito bom. Que é isso? Rapaz, vamos lá, 40 iguais, esse game é importante para o Vini Fonte e Ayrton. Boa devolução do Vini, boa bola do Ayrton. Ai, Vini Fonte foi de esquerda nessa bola e o game ficou para o Alan e o Fabrício Neis. O Vini joga o boné longe porque essa bola... O Vini Fonte não fica nada satisfeito, porque o que, que aconteceu? Ele entrou de esquerda nessa bola, essa bola era do trator, né, o Jarley? Era, né, a bola no meio ali, na direita do trator, né, e fica chateado porque um 15-40, né, e não consegue a quebra. Mais uma vez a gente vê a eficiência do saque aí do Neis aí pra levantar um game perdido. Essa bola do Vini Fonte fica na rede,
ela fica muito, muito na rede. Bom saque do Vini. Meu amigo, camarada sacar uma bola no meio da rede e depois o camarada vir com um saque desse, só conhecendo muito do beach tênis, só sendo Vini Fonte, tá? Camarada é diferenciado. Mais um bom saque. Olha. Que isso. Que experiência. O Alan olha pro Fabrício Neves e fala, ó. É cabeça, meu amigo. É cabeça. O tempo todo é cabeça. Foca, foca nisso que vai dar bom. O Alan tá levantando também o Fabrício de uma forma. Não deixa o Fabrício, não tira a mão em bola nenhuma. Muito pouco ele erra, mas quando erra, o Alan fala assim, ó, não muda, é isso daí mesmo, continua focando que vai dar bom. Bom saque, boa curta do Ayrton, hein? Bom lob do Vini, bom smash do Vini, bom smash do Vini pra cima do Alan Oliveira, bom smash do Vini, rapaz... O que fez o Vinícius Fonte nessa bola, meu amigo? O que ele fez? Meu Deus do céu. Poxa, pena essa bola do Vini. Não entra. Essa bola do Vini não entra. Rapaz... 30-40, o Vini pede pra mudar de lado, vai sacar agora da esquerda e faz um bom saque, tá? Faz um bom saque pra cima do Fabrício Neves, faz um bom saque, 40 iguais, é fogo no parquinho e, meu amigo, vamos que vamos, tá? Essa bola foi pra fora. Essa bola foi pra fora. Ufa. O Ayrton e o Vini falou assim, ó. Ufa, sai zica. Sai zica. 2-1. Vamos de recadinho? Olha, o JP. Vamos lá na torcida lá, ó. Leva lá na torcida lá. Olha a torcida lá, galera. Olha lá, ó. Olha a torcida lá, ó. Olha a torcida lá, ó. Olha a torcida, meu amigo. Que é isso? Essa galera lá tá lá, ó. Só gente boa. Só gente boa, ó. Só gente boa lá naquela torcida lá, ó. Valerinho Baraúna, Enzo, Canal, Dudu Pipe Monstro, Dedeco, Nico, Rafael Clark, só gente boa. Marcelo Lessa. Rapaz, que galera legal. Olha só, o JP Moura, JPM Moura, fala assim, São João Batista, Santa Catarina, abraço, sucesso pro canal, bora Vini Fonte. Jean de Medeiro Tavares fala, Pudim fenômeno na transmissão, obrigado Jean. Chess BSTM Física, a câmera tá na arquibancada que fica tremendo? Não, olha só, a câmera, nós estamos numa base que fizeram aqui, a base é tão alta que às vezes alguém sobe aqui, quer subir aqui para fazer alguma coisa, às vezes o vento dá uma balançada mesmo, mas a gente vai tentar segurar mais aí, tá? Vamos tentar segurar mais a câmera para ficar mais... Olha, essa bola do Vini sai. Para ficar melhor ainda essa transmissão. Zé Will fala assim, vamos que vamos, trator é o melhor. Rapaz, o trator joga demais, hein? Já chegamos em 1.200 pessoas. 1.200 pessoas. Rapaz, que legal. Zé Will... O trator joga mesmo, tá? O jogo agora tá 0-15. 0... Opa! 30-0. 30-0, tá? Aquela bola do Vini foi fora, agora tá 30-0. Jonathan Rock, recorde, pudim, recorde mesmo, tá? Ih, rapaz, esse recado aqui ó, é de muito tempo atrás, era quando tava 803. Agora nós já estamos em 1.200. Olha, Rick Ferreira, mais de 800 pessoas, vamos, parabéns. Alan sacando no 30-0.
Nós não estamos conseguindo ler todos os recadinhos, é muito recado, tá? Mas muito obrigado, continue enviando que a gente vai tentar, tá? 40-0. O Jefferson patrocínio Arena Mineiro Beach em peso aqui na live. Manda um salve aí, Pudim, tamo junto. Jefferson, um salve para Arena Mineiro Beach. Meu amigo, um salve muito grande. Um abraço e um beijo do tio Pudim para todo mundo da Arena Mineiro Beach. Alan sacando num 40-0. Fabrício Neis, para fechar o game, pancada para baixo. Agora ele não foi para cruzada, ele foi mesmo para cruzadinha. Então o jogo tá 3-1. Alan e Fabrício. O trator vai sacar no 1-3. Vamos continuar aqui, ó. Leonardo Padula. Olá. Obrigado. Olá. Olá. Se é olá, é olá. O Marcelo Bonfim. Pudim, estou aqui nessa live porque o Fernando Sanches compartilhou no nosso grupo medalha de prata de Porto Seguro. Manda um abraço para ele. Eu já falei, eu já mandei. Pancada. Pancada. O Vini Fonte, ele fala bem assim pro trator. Vamos! Pip! Vamos! Rapaz, o Vini tá focado. O Vini deu um grito com o trator, chamou ele pra briga, meu amigo. Vamos pra briga, tá? Vamos pro fight. O trator também tá pro fight, tá? Bom saque. Bom saque. Agora o Vini fala algo que eu posso falar. Vamos, Belo! Vamos, Belo! Rapaz, eu já mandei um abraço pro Fernando Sanches. Vou mandar outro abraço pro grupo Medalha de Prata de Porto Seguro. Um grande abraço. Ele merece, é seu fã. Rapaz, esse camarada... Essa bola do trator vai para fora. Rapaz, esse camarada, para ser meu fã, deve ser da minha família. Só mamãe e papai gostam tanto do pudim assim. Leonardo Padula, K. Beleza. Se é K, é K. Leonardo Paulo não tem replay? Ainda não. Olha, essa bola do Ayrton fica na rede. Ainda não tem replay. Mas nós estamos resolvendo esse probleminha, mas em breve nós vamos ter replay. Mas se você tiver no celular, eu vou te ensinar você a fazer o replay, eu faço isso direto. Quando tem um ponto legal, eu dou dois toquezinhos na tela do celular do lado esquerdo, a bola volta, eu vejo o replay. Replay, boa bola do Alan, boa bola do Alan, que pancada do Alan, meu amigo. Ele cerra o punho e mete a mão nessa bola. Então é só você fazer isso, ó. Deu dois toquezinhos do lado esquerdo, a bola volta, você vê o ponto, dá tempo depois de você voltar, adiantar no lado direito e você volta normalmente. Se você tiver no celular, né? Na televisão já não dá. Se fizer isso, quebra a tela de LCD. Rapaz, rapaz, o Vini Fonte fica revoltado, o Vini Fonte fica revoltado. O Vini Fonte fica revoltado, ele joga raquete, chuta a fita, porque essa bola, rapaz, essa bola foi muito covarde com ele agora. Foi muito covarde, Diarley. É, ele fez uma bela jogada, né, buscando lá um lobby no backhand do Neis. O Neis fez um gancho ali na paralela e a bola toca na fita, quebrando aí a defesa do Vini Fonte. O Alan, malandramente, o Alan é o menino de Deus mesmo, né? O Alan é o menino de Deus, foi lá, pegou a raquete do Vini, deu uma limpada no grip. Esse Alan é menino de Deus ou ele é um sabidinho? Ele tá querendo entrar na cabeça do Vini? Vai entrar não, não vai entrar. O Vini falou, não vai, não quero, não vou querer. Olha, Vitor Almeida fala, Pudim, manda um abraço pro Vitor aqui em São Paulo, transmissão top. Obrigado, Vitor Almeida, um abraço pro Vitor aqui de São Paulo. Carlos, vai bater os 1000, já batemos há muito tempo. Eu que não consigo ler os recadinhos. É só lobar o Vini que é ponto. É só lobar nada, meu amigo. Eu já vi o Vini pegar cada bola. Vai nessa. Vai nessa. Marcelo, marcando placares. Vamos lá. Rapaz, eu já não sei nem o que eu vou pular. Eu vou pular. Vou pular porque tem muito recadinho aqui, ó. Eu vou pular. Vou pular. A Ana Cavalcante fala, Vila minha, valha minha gente, afinal tá quanto? Agora o jogo tá aí, tá certinho aí, ó, 4-1, o Fabrício Neis vai sacar no 4-1. Rapaz, é muito recado, eu tô muito atrasado. Boa bola do Ayrton. Esse smash do Vini não passa.
Esse smash do Vini não passa. A Júlia Fonte mandou um recadinho aqui. Um olho no jogo e o outro nas três crianças em casa. É, não é fácil não, Júlia. Você acha que é só ficar indo para Dubai, ficar aí rodando o mundo, que não é fácil para ninguém isso, tá? Mas também tem que dar conta de casa, né, Júlia? Parabéns aí pelo trabalho que você faz e também por esse... Que bola do Ayrton, hein? Boa bola do Ayrton. Que isso, Vini Fonte? Que smash em três tempos, meu amigo. O Vini Fonte, no primeiro tempo, ele estava na altura da arquibancada. No segundo, ele chegou na altura do árbitro. No terceiro tempo, ele estava na nossa altura aqui, ó, na altura da cabine de transmissão. Aí ele faz um ufa. Ele faz um ufa para a torcida. É, rapaz, esse Vini Fonte não é fácil não, hein? Essa bola do trator vai para fora. Essa bola do trator vai para fora. Vamos. 30-15. Fabrício Neis no serviço sacando no 4-1. 30-15. Fabrício sacando no 4-1. Essa bola do Vini não volta. Essa devolução em lobby do Vini também não volta. O jogo agora está 5-1. O Vini vai sacar no 1-5. Olha, tem muito recadinho aqui, ó. O Gabriele Terebinto fala bem assim, ó: falta narração e comentário técnico sobre beach tênis. Olha, Gabriele, beleza. Tá aceito aí o seu comentário, tá lido. Ao vivaço. Nós vamos tentar melhorar. Mas assim, difícil a gente tentar fazer a mesma coisa que esses caras estão fazendo em quadra. A gente vai ficar sempre muito longe do que eles fazem em quadra. Mas a gente tenta melhorar. É, aos poucos aí a gente vai tentando fazer cada vez melhor. Boa bola do Ayrton. Boa bola do Vini. E essa bola vai para fora. Que bola do Ayrton. Que duas defesas perfeitas do Ayrton e do Vini. Meu amigo, que é isso, tá? Mas tá lido aí, ó. Mas, sim, o meu amigo de Arley Rosa aqui é um super técnico de tênis e de beach tênis. Acho que eu vou aceitar. Eu vou aceitar esse comentário, mas só vale pra mim, tá? Só vale pra mim esse comentário. Ramon Nato Guedes mandou um abraço, como eu tinha falado. Maria Eduarda, vamos. Raquel Cruz fala, esse Vini, vamos. Renata Rezende, já 1.200, nós já batemos 1.200. Thiago Tibutino, Ramon, Nátio Guedes é fenômeno, é mesmo, tá? O Vini saca pra fora. 1.271 pessoas online. É, vamos tentar aqui porque a gente tá bem atrasado nos comentários aqui, tá? A Paula Volpini manda um abraço pro professor de Arley para Pudim. Parabéns pela transmissão. Obrigado, Paulo Volpini. Você também é massa, tá? Boa bola. Bom smash do trator, hein? Lá no quinto andar, bom smash do trator. Eles fizeram um game agora muito importante, hein? Que game importante, de Arley? É, deu uma sobrevida no jogo aí, né? Estavam tomando um 5-1. O importante é o Vini confirmar o saque agora e colocar a pressão no Alan aí para fechar o jogo, hein? O Ala vai sacar em 5-2. Vamos continuar aqui nos recadinhos. Renan Ricaldi fala, Pudim, manda um salve para o professor Chaveiro. Professor Chaveirinho, monstro, um abraço. Pedro Ribeiro, vamos Ala, vamos Neis. Guilherme Andrade, tá de quanto? Olha, tá na tela aí, tá certinho.
BT New Generation, jogo sensacional, sensacional mesmo, tá? Guilherme Andrade, tá de quanto jogo? Tá na tela. Thiago Tiburtino, tá na tela. Marcela Bonfim Pudim, estou aqui na live porque... Ah, já li também. Rapaz, é muita coisa. O BT no Espírito Santo Poca, diz a Renata Rezende. O Ana Cavalcante, que ponto. Ramon Nato Guedes, obrigado. Obrigado, Brasil. Ramon Nacho Guedes, você é ridículo, como eu falei. Você joga muito, cara. Sou seu fã, tá? Eu vou querer conhecer um dia pessoalmente o Ramon Nacho Guedes. Eu tenho certeza que no próximo BT ele vai estar por aqui. No próximo e torneio TF ele vai estar por aqui. Um abraço, Ramonzão Nacho Guedes. Tamo junto. Se quiser bater um play com um camarada aleijado, eu tô aqui também. Beleza? Alan sacando. Opa. Alan sacando no 5-2. O Vini deu um let ali porque a torcida falou na hora do saque. Vamos lá, vamos manter o clima aí, galera. A torcida tá eufórica ali, né? Que bola. Que bola. O Vini reclama do Ayrton. Ayrton entra na frente dele. É, mas o Ayrton foi tentar ajudar, né? O Ayrton foi tentar ajudar nessa bola, mas a bola foi para fora. O Alan, o menino de Deus, tá com a torcida grande ali, hein? Que bola do Vini Fonte, meu amigo. Que bola do Vini Fonte, de Arley. Que é isso? Que bola foi essa do Vini Fonte? Que giro. Olha, o Vini chama a torcida. O Vini tenta chamar a torcida. Rapaz. Rapaz, o que o Neis fez ali agora, Jarley? Rapaz, fez uma entrada ali, tirando o tempo de reação do Ayrton. Uma mágica, né, Pudim? Fala aí. Rapaz, ele foi com as duas mãos na raquete. De backhand, ele colocou essa bola com as duas mãos para baixo. O que é isso? Que bola. Tentando tirar mesmo o tempo de reação ali, ó. Isso que é um comentário técnico, meu amigo. Meu amigo aí que falou, isso é um comentário técnico, não é? Responde aí no nosso comentário, um abraço pra você, cara, tô brincando. A gente aceita com muito, muito gosto a sua colocação aí, tá bom? Não é uma crítica pra gente, é uma mensagem que nos ajuda a melhorar cada vez mais, tá? É, match point pro Fabrício Neis e pro Alan. Match point, meu amigo. Match point, Fabrício Neis e Alan Oliveira. É! Jogo encerrado, minha gente. Jogo encerrado. Parabéns, Vini Fonte e Ayrton Rodrigues. Vocês jogam muito, mas quem avança para a semifinal do BT 200 em Vila Velha é o Alan Oliveira e o Fabrício Neis. Parabéns, Fabrício Neis e Alan. Muito obrigado a todo mundo que ficou com a gente até agora. Por favor, quem tiver 1.350 pessoas agora, 1.350 pessoas, nós vamos continuar lendo aqui, ó, alguns recados. Felipe Canal Moura, parabéns, Pudim. Cada vez melhor a transmissão. Tá faltando só a figurinha do erro dos nossos amigos. Eu vou colocar na tela. Não dá pra colocar...